Hot Crazy Night, a diversão é garantida. Entre música e cinema aprecias uma vida. Demonstração de BMX ou grafite ao vivo. Anfiteatro da Boa Água, o local é conhecido. Sexta e sábado à noite durante julho e agosto. A entrada é sempre livre, por isso conto convosco. Este verão não percas as Hot Crazy Nights no Anfiteatro da Boa Água, na Quinta do Conte. Todas as sextas e sábados de julho e agosto, a partir das 9:30 da noite, muita animação para todos os gostos. Cinema, rock, samba, hip-hop e muito mais. Consulta o programa em www.cm-zimbra.pt.